Finalmente internet! Wow, finalmente internet! Finalmente internet vem! Eu posso colocar, eu estou colocando para você a vídeo, ver! E esse vídeo vai vir algo muito devagar. Depois disso, esse vídeo vai vir então. Desculpe, mas eu estou colocando agora vídeo para vocês. Esse vídeo vai ser outro, então. Eu estou muito animado, eu estou muito com anima. Assim eu... Em todas essas coisas eu esqueci para... Oi, tudo bem pessoas? Após que novamente com esse dia para vocês. Como você? E bom dia pessoas. Desculpe por esse barulho, mas eu não consigo sentar sem isso. Tão quente que em só um minuto eu vou ficar com suada. Assim, desculpe, mas essa coisa é necessário. Então, eu estava gritando, me desculpe, internet vim, uau. Mas essa internet também não dá certo para mim. Porque a coisa que é, como o Brasil tem Free Fire, game. Aqui tem PUBG muito famosa para aqui. Eu jogar todos os dias, eu gosto muito para jogar e... Em PUBG eu preciso a server, eu não sei server ou que para falar em português, mas server eu preciso India ou Asia server. Mas eu não estou recebendo o mesmo server, eu estou recebendo North America, Europe. Que eu não estou morando, eu estou aqui, dei me server, mas eles não consigo fazer ou reparar esse problema, então. Foda o governamento. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. Cuidado que agora eu comei. A verdade como comer é estava com jantar ou almoço como isso. O que agora nós fiz é que nós inteiro misturei e vou comer só isso como isso. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll... Amigos saindo em outro país para poucos dias, assim foi para deixar ele. Nada estava muito assim, mostrei pouco. She likes to keep the party going. É sábado noite, é 2 horas da noite e eu estava com fome assim, comendo banana. Porque eu estou mostrando porque eu não sei o que aconteceu em minha mente. De repente eu estava com fome assim, da 2 horas da noite. Sua vida é ruim, mesmo você fazer qualquer coisa bom, sua vida vai de fat e tudo vai terminar. Tinha mais para mostrar a vocês, mas quando eu estava colocando em meu computador a vídeos, não sei, mas é apeguei. Meu vida é algo não indo bom, então me desculpe, mas para hoje só esta vez, pessoas, eu vou voltar com outro dia com um outro bom vídeo. Obrigado por assistir e até pessoas. E obrigado vida.